Que eu não sei a música do Star Wars. Fala galera, você está no New Indie Games aqui. Quem fala com vocês é o Kevin. E começando mais uma saga, gente. Star Wars Lego. Sim, gente, um dos meus jogos favoritos, velho. Só que é de Game Boy Advance, mas eu também. Eu prometo que eu vou trazer de PS2 também. Mas. Enquanto isso, vamos contentar com Game Boy Advance. Temos, se eu não me engano, eu acho que tem o Indiana Jones, eu acho que tem o Star Wars. Eu já vi Star Wars 2, eu procurei também. Eu não lembro se tem Indiana Jones e Batman. Eu lembro que só tem o Star Wars 2, então eu vou trazer também, gente. Vamos começar aqui um novo jogo. Eu já tinha começado aqui antes, então vamos de novo. Sim. Oh, obrigado, Yoda. Bom, as opções aqui acho que tá de boa. Não vou mexer na língua também, não. Vou deixar em inglês mesmo. Vamos começar essa bagaça. Temos episódio 1, 2 e 3. Clássico, né? Vamos começar pelo 1. Apesar de que eu gostaria já de começar pelo 3, né? Porque é o meu favorito. Vai coçar o nariz. Coçar o nariz logo agora. Véi, eu não sei se esse jogo aqui é muito grande, é muito longo, talvez sim, talvez não. Se for longo, eu vou fazer tipo assim, mais ou menos duas fases, ou até mesmo uma fase por tô vendo dicção, gente. Por vídeo. Mas eu acho que vai ser isso daí mesmo. Opa! O otário. Pode vir. Não dá pra trocar por Qui-Gon, né? Eu não sei até agora como se troca. Tô apertando todos os botões aqui, gente. O ruim do Game Boy Advance é que não tem muitos botões. Para ver aqui. Aqui é a força. Aí. Cara, eu sei o esquema do. Eu sei o esquema do. Ah, vamos ver do outro lado. Eu sei o esquema do. De como refletir as coisas. Toma. Cara, tem que pegar no ângulo certinho. Desmonta. Opa, obrigado. Ouro. Sai! Vaza. Opa, quem é esse aqui? Tá aí. Ah, tá. Obrigado. Otário. Aparentemente é aqui o Select que faz as ações aqui. Vamos, sobe o.
Ele não dá pulo duplo. Tá, entendi que é alerta já. Nossa! Hatch. Refletir. Like a boss. Tá. Lembre-se da famosa. Tem nada pra cá? Da famosa frase do Daniel Andy. Verificar cada cantinho. Sempre. Seus trouxas. Ainda não usei isso aqui. Vou usar. Tá, nada pra cá, nada pra cá. Ah. Sei sem graça. Tá me deixando chegar perto de vocês, eu vou refletir. Aí. Cara, eu ainda não sei trocar pro Qui-Gon, filho. Cara, depois eu vou verificar isso aqui. Peço de novo? Nada. Vamos jogar com o Obi-Wan, eu gosto do Obi-Wan. Toma. Caraca, eu odeio esses droids no filme, eu odeio esses droids aqui também. Toma. Não. Perdi o azulzinho. Aí. Não sei para que vai servir isso, mas é bom pegar. Tá, isso aqui. O que serve? É a Estrela da Morte. E daí? Não, calma aí. Vamos por parte. Eita, que isso? Calma aí. Tchau. Ai, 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 ai. Ai, me desmontou. Filha da mãe. Ei, se eu morrer, eu volto? Palhaçada é essa? Então é bom não morrer. Era perco tudo ainda. Ótimo. É. F? É fácil não. Ei. Cara, esses canhões aí não estão de brincadeira não, tio. Agora eu fiquei com medo. Tá, o que que aconteceu entrar aqui?
Opa. Eu quero vida, tio. Vida, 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 vida. Só tô no... Só tô no... na capa do Batman aqui. Oh, ainda tem um droid aqui. Ai, ai, ai. Isso. Quero vida. Vida, vida, vida. Tchau. Não tem nada aqui. Eita. É, pelo que eu vi nesse jogo aqui, vai ter que defender muito. Ai, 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 ai. Sai, sai, sai. Deixa eu atirar de novo. Aí foi. Blaster. Ah, filha da... Ah. Ah, tu tá de sacanagem comigo. Maldito droid. Toma. Tô puto com vocês. Toma. Ah. Passar o sabre em vocês. Tô... Agora eu entendi porque todo mundo odeia esses droids. F. Será esse jogo aqui não vai ser tão fácil assim, não. Bom. Já tão morrendo já na primeira fase. Tá aí. Otário. Ah! Posso fazer isso aqui também? Ah! Cara, eu ainda não entendi pra que serve aquele coraçãozinho ali dourado. Vamos lá. Aqui tem coração. Errou! Toma. Obrigado. Mais vida? Cara, ainda não entendi pra que... Cara, eu devo ter apertado uma sequência de botões erradas aqui. Não tá acontecendo nada. Tipo assim, só aparece que tem um Qui-Gon ali. Eu acho que tem. Favor que não tenha... Favor que não tenha voltado os canhões. Eu ouvi minha respiração profunda. Então, eu já tô decepcionado, chefe. Que cretinos. Toma.
Federação Galáctica. Nossa. Eita. Olha o bug. Ah, eu perdi o trocinho ainda. Pra que serve isso? Ai, tio. Ah, ia pegar ele de cima. Pronto. Ei. Ah, não. Sai fora. Já não gostei de você logo de início. Vou ficar aqui. Olha lá, tem um carinha ali. Nossa, 237 trocinho desse já. Esse é pra cá. Então, o que que eu vou fazer? Voltar lá. Verificar o que tem lá dentro. Cara, eu fico encurcado com aquele cara ali. Tá, vamos ver o que tem aí dentro. É, droid. Ah. Nossa! Ou mesmo. Toma. Eu gosto de comer seu fatiado. Fechou, eu posso abrir de novo. Abre isso daí. Vou verificar aqui. Mais coração. E um droid. Ei! Quem te convidou pra festa? Olha o que eu deixei aqui, ó. Olha, velho. Por isso que verificar cada cantinho. Tá aí. E aí, surpresa! Sem graça. Errei ainda. Ah. Obrigado. Se pra cá onde tava o cara, né? Aí. Eita, sabia que havia uns coleguinhas. Bom, como sou explorador, filho, vai ser, como pode dizer, bem, no quesito de dinheiro, não vou ficar pobre assim, não. Daqui. Tá, pra que serve essa estrela da morte, velho? Acho que já peguei 3 isso daí. Ah, sei lá, vamos nessa. Eita! Olha, ainda bem que cobrei vida. Tchau. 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 Eita. Obrigado, mano. Muito obrigado. Ah, era 5. Não achei. Pena. Mas eu não sei se era... Por isso, gente, verificar cada cantinho.
Obrigado, mestre Yoda. Ah, agora sim, desbloqueei o Qui-Gon. No free play. Naboo. Ah! Qui-Gon já é bem mais diferente do Obi-Wan. Se eu não me engano, são seis fases do. Seis fases do. Eita, que isso? O Qui-Gon já é bem mais, como pode dizer, poderoso. Eita! Eita, ele fica invisível. Legal. Legal, hein? São cinco dessas. Ok. Vou ver se eu procuro. Por isso, gente, vai ficar cada cantinho. Lembre-se, cada cantinho. Toma. Ô, da moto, quem te chamou na conversa? Sai. Por favor, que não tenha corridas aqui não. Véi, eu detesto corridas. Cara, não, aqui é a saída. Ou mesmo, filho. Quem mandou você puxar briga comigo? Acho que não tem mais nada, vambora. Toma. Olha o que tem ali em cima. Ah, já já brings. Não, já já ali, ó. Eita! Corre, meu! Vem cá. Ai, percebi que não dá pra. Gostei da música. Tá, já já. O que que a gente faz? Select. Ah, agora sim. Ah, agora. Legal, agora sim. Eita! Calma aí, já já. Ah, é só, às vezes é só esperar. Ah, já já também ataca. Legal. Bom, que assim eu não preciso ficar trocando de personagem toda hora. Ai. Vamos lá. Viu que a bolinha mudou de cor? Aí mais uma. Então eu vou ter que ficar. Sei lá o que ele consertou.
A boca. Até um douradinho ali em cima. Ótimo, não dá pra pegar. Tá de sacanagem comigo, né? Peraí. Ah! Não, não desisto não, fi. Ah, não dá pra pegar. Não dá, tem uma barreira invisível ali, fi. Tá com o Argon. Cara, acho que os dois universos que eu mais sei... Que eu mais sei de personagem é o Star Wars e o Harry Potter. Não dá, literalmente não dá. Ah, como é que não atingiu ele? Tá, o que que eu tenho que fazer aqui? Tem que matar todo mundo? Sai entrando? Ou pula por cima? Acho que pula por cima, né? Opa, corações. Precisando de vida mesmo. Ah, não. Esse bicho aqui não. Eu já odiei esses canhões. Ficar invisível aqui. Qual é a sua? Como tá me vendo? Não se meta com a força Jedi. Toma. Eita, caí. Ai. Acho que não tem mais nada aqui, senão eu vou ficar lutando aqui com eles aqui a vida inteira. Tchau. Ah, se desmonta aí e monta de novo. Eles esperam. Aí. Ah! Consegui pegar, não. Pô, também o Qui-Gon também é muito lento. Opa, que delícia, montão. Aí não abriu aqui. Não tem nada pra cá, então.
Ei. Otário. Três. Ou bom você falar isso. Toma. Esse bicho aí não faz nada comigo. Só alguns. Ah, não, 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 não. Ainda bem que... Toma. Eu odeio esses roladores. Chamo de... Como é? Destroyer? Nada, destroyer não. Ah, não sei. Eu chamo de roladores. É bem interessante esses bichos. Cara, eles aparecem muito no... Eita! Eles aparecem muito no The Clone Wars, a Guerra dos Clones. Já aqui no filme eles não aparecem muito. Tipo assim... Se eu não me engano, eles só apareceram no episódio 3, eu acho, né? Eu fiquei rápido agora. Eita, virou ligeirinho. Caraca, filho. Ok. Ok. Tá, matei não sei quanto. Ah, 3 de 5. Onde que estavam os outros dois? Que eu não achei. Mas de qualquer jeito, gente... Espreguiçando aqui, velho. Ó, ganhei o título, o outro de mestre e este de cavaleiro. Mas, então, gente, eu me despeço, minha gente, para o primeiro episódio de Star Wars, gente. Eu vou adorar fazer essa saga, gente. Vai ser meio difícil? Vai. Mas eu vou adorar quando quando eu zerar, velho. Então, tchau. E até o próximo vídeo. Fui! I capsize. Oh no.